falar com você. É que as coisas ficam mais claras quando a gente se afasta um pouco. E eu tô super feliz porque Onde Está a Felicidade, o filme que eu faço com a Bruna Lombardi, direção do Carlos Alberto Riccielli, ganhou o prêmio especial do público, o Júri Popular, que é, na minha opinião, o grande prêmio, né? É o objetivo final de um filme, que é o povo. O povo fala, o povo diz, o povo gargalhou, o povo aplaudiu e o povo nos premiou. Eu deletei tudo, não tá mais nem na lixeira. Eu acho também super importante, assim, esse prêmio do público, porque a gente sabe que um filme é muito bom quando todo mundo gosta, e se o público mostra interesse no filme, significa que realmente foi bom, ele teve um desempenho ótimo. Muito bem, isso é incrível, né? Que bem formada, né? Que orgulho. Isso é que é prêmio. Isso é que é prêmio na vida. E olha que eu não dei grana nenhuma pra ela falar isso.